pensou que seria naquele dia. Mas viu só tristeza, só sofrimento sentia. Olhou pra trás, nada. Pra frente, um caminho escuro. Tanto sofreu, tanto chorou por acordar aquele dia. Pensou em quantas vezes um dia assim tinha vivido. Porque sua vida se resumia em dias como esse. O que tinha mais por fazer? Será que no mundo existia alguém feliz? Como ter felicidade em meio às maldades? Porém, no meio do nada, pode existir um tudo. Às vezes, na escuridão, uma luz pode brilhar. Às vezes, no frio daquele dia, pode alguém te aquecer. No sol abrasador, pode uma sombra te cobrir. Basta pedir, basta refletir. Recebidas, olhar pra frente em um novo horizonte, clamar pra quem pode te ajudar, chamar quem pode te fazer sorrir. Santo irmão alto, santo que pode te ajudar nesses dias de luta, está te olhando. Poder maior que a dor tem esse servo do Senhor. Tudo pode dar, basta confiar. Na escuridão do dia, faz a luz brilhar, dá-lhes as mãos e ajuda a caminhar. Precisa de você. Só basta pedir, basta refletir, clamar pra quem pode te ajudar. Te faz
Ser você.